Gente, noite de Barra do Garças. Aqui eu vou mostrar como que são as lanchonetes aqui. Ainda tá cedo, mas vou mostrar como é que estão as lanchonetes de Barra do Garças. A noite de Barra do Garças. Olha pra vocês verem. Cidade turística. Mostrando um pouquinho do movimento à noite, Barra do Garças. Cidade turística. Ainda tá cedo, né, gente? O movimento tá fraco porque ainda tá cedo, mas aqui na cidade o movimento aumenta muito. Porque a cidade aqui é turística. E é muito movimentado isso aqui. Joia, produções e eventos, marcando presença aí. Olha aqui, noite Barra do Garças. Gente, olha os cantores vai vir aqui hoje à noite, ó. Noite do Funk. E o evento vai ser aqui mais tarde. Isso. Menor de idade. Aí. Pois é, vai ser aqui, ó. Noite do Funk, Barra do Garças. Aí. Mais tarde vai ser a festa aqui, gente. Aqui no Porto Baé. Vou mostrar pra vocês. É noite do funk, né? É o cara do momento, o DJ Caio. Você pode dar uma entrevista, você sabe? Você sabe quem é que vai cantar aqui? É o DJ Caio, lá de Goiânia. Cara fenômeno. E o Grego, estouradíssimo. Tá estourado na música GGM 6.0 e também o Breno Paixão, lá diretamente de Goiânia. Bom, top. Só show top, a partir das 11. Às 11 em ponto, só. Vim aqui comprar seu ingresso e vim assistir o show. Mostra a estrutura. Olha a estrutura. Você tem a estrutura de um show top. Show grande. Hoje tem pra vir. Já tem 2.500 ingressos vendidos já. Aí. É muita gente então, hein? Muita gente. E a cidade aqui é turística, né? Isso, cachoeira. Aqui tem cachoeira. Tem as águas quentes. Que o nosso prefeito Adilson ajudou, reformou lá, ficou top. E é isso. É isso aí, gente. É isso aí, gente. É verdade. Falou, um abraço aí. Um abraço. Você é da onde? Sou daqui da Barra mesmo. Eu tenho 2 mil vídeos na internet. Você faz vídeo? Eu faço vídeo. Agora mesmo assim que tá rodando muito. Ah, para de gracinha. Pois é. Você faz vídeo na onde? Pega meu nome, mas tá ligado aqui, né? Aí você vai ver. É isso aí, gente. Abraço todo mundo aí. E mais tarde vocês vêm aqui curtir. Qual aqui, o teu nome aí? Ok? Ok. Abraço, peraí. É isso aí, gente. E logo mais à noite vai ter a festa aqui dos cantores aqui, né? O rapaz já falou o nome deles aí. E aqui é no Porto Baé.
Aí, ó, muito animado, vai estar muito animado. Depois das 11 horas em diante, depois das 11 horas, é só comparecer aqui. O rapaz disse que já venderam mais de 2.500 ingressos. Ok? Abraço todo mundo aí. Até o próximo.